Antes de começarmos a história, conte pra gente de onde você está assistindo, deixando um comentário aqui embaixo. Se você gostar deste vídeo, não esqueça de curtir e se inscrever no canal. Tenha um dia maravilhoso e aproveite a história. A vida de Sophie Evans foi marcada por tragédias e perdas desde muito jovem, moldando-a em uma garota inocente, mas de vontade forte. Aos apenas 15 anos, seu mundo desabou em um instante. Seus pais morreram em um terrível acidente de carro. Ela ainda se lembrava daquele dia com uma clareza assustadora. O rosto sério do policial ao bater na porta, os soluços silenciosos dos vizinhos e a sensação gelada de que sua vida jamais seria a mesma. Sophie ficou sozinha no mundo, vulnerável e despedaçada, sem ninguém para ampará-la, exceto seu tio Robert e sua tia Margaret, que a acolheram mais por obrigação do que por carinho. Desde o início, Sophie sentia o peso do ressentimento deles. Era tratada como um fardo, não como família, e constantemente lembrada do incômodo que representava. Apesar de sua natureza gentil e bondosa, a frieza dos tios fazia Sophie se sentir uma estranha dentro da própria casa. Ela passava horas em seu pequeno quarto, penteando os longos cabelos trançados e olhando pela janela, imaginando como seria sua vida se seus pais ainda estivessem vivos. Com o tempo, Sophie se tornou uma jovem de beleza impressionante. Sua pele morena irradiava um brilho natural, seus olhos grandes e expressivos revelavam cada emoção, emoldurados por sobrancelhas grossas e bem definidas. Sua beleza era inegável, mas acabou se tornando tanto uma bênção quanto uma maldição. Para Robert e Margaret, a beleza de Sophie não era um presente, mas uma oportunidade, uma ferramenta para garantir o próprio futuro financeiro. Quando Sophie completou 22 anos, começaram os sussurros. Tarde da noite, ela ouvia os tios conversando em voz baixa, com tons de ganância e cálculo. Sophie não entendia completamente o que estava acontecendo, até que um dia foi chamada para a sala de jantar, fria e mal iluminada, onde os tios a esperavam com expressões sombrias. "Sophie", começou Robert, com um tom completamente desprovido de calor. "Tomamos uma decisão por você. Você vai se casar com James Harrington." O coração de Sophie quase parou. Ela sussurrou, mal conseguindo falar. "James Harrington?" "Ele mesmo", respondeu Margaret com um sorriso distorcido. "Ele é bilionário. Aceitou se casar com você em troca de nos ajudar com alguns problemas financeiros." O estômago de Sophie se revirou. James Harrington era um nome conhecido na cidade. Um empresário poderoso de 50 anos, temido e respeitado por todos. Sua fortuna vinha de negócios implacáveis e seu rosto já tinha estampado inúmeras revistas de finanças, mas acima de tudo, ele era muito mais velho que Sophie, mais do que o dobro de sua idade. A ideia de se casar com um homem tão mais velho, alguém que ela nunca conhecera, a deixava apavorada. "Não", disse Sophie, balançando a cabeça incrédula. "Vocês não podem me obrigar a fazer isso." Mas o olhar de Robert ficou ainda mais duro. "Podemos, sim. E já fizemos", respondeu ele friamente. "Você acha que te sustentamos todos esses anos de graça? Agora é a sua vez de retribuir." O coração de Sophie batia tão forte que parecia querer saltar do peito, enquanto lágrimas ardiam em seus olhos. "Por favor", ela implorou, a voz falhando de desespero. "Eu não quero isso. Ele é velho demais para mim. Eu não posso me casar com ele." Mas o rosto de Margaret permaneceu frio como pedra. "Você não tem escolha", respondeu ela, com um sorriso cruel. "O casamento é em 2 semanas." Sophie correu para o quarto, desabando na cama, os soluços sacudindo seu corpo inteiro. Sua mente girava, procurando desesperadamente uma saída, mas não havia nenhuma. O tio e a tia controlavam cada detalhe de sua vida. Os dias passaram como um borrão de medo e impotência. Sophie não conseguia comer, nem dormir direito. Seu rosto, antes radiante, agora estava pálido e abatido. Ela se sentia uma prisioneira, trancada em um destino do qual não podia escapar.
Ela imaginava James Harrington como um homem frio, cruel, alguém que a trataria como uma posse, não como uma pessoa. Só de pensar em dividir a vida e a cama com alguém tão mais velho, seu peito se apertava de puro terror. No dia do casamento, Sophie sentia como se estivesse caminhando para sua própria sentença. Vestida com um deslumbrante vestido branco que realçava sua silhueta delicada, ela parecia uma deusa, mas por dentro estava vazia. Seu cabelo trançado estava impecável, os olhos grandes, emoldurados por uma maquiagem suave, mas tudo o que sentia era um frio cortante. Enquanto caminhava pelo corredor, apertando um buquê de rosas brancas, seu olhar encontrou James Harrington no altar. Ele era inegavelmente atraente, apesar da idade. Cabelos escuros penteados para trás, queixo forte, olhos azuis calmos e indecifráveis. As mãos de Sophie tremiam quando se aproximou dele. As palavras do padre pareciam distantes, como se viessem de outro mundo. Sophie Evans, você aceita James Harrington como seu esposo? A boca de Sophie estava seca, os lábios trêmulos sob o peso daquele momento. Ela olhou para o tio e a tia, que assistiam de longe com expressões de triunfo. Eles a haviam vendido, trocando sua inocência e liberdade por dinheiro. O peito de Sophie se apertou ainda mais. Lentamente, ela ergueu os olhos para o rosto de James. Ele a observava com uma intensidade silenciosa, o olhar fixo nela. A garganta de Sophie se fechou e uma única lágrima escorreu por seu rosto quando ela sussurrou: aceito. A mão de James foi surpreendentemente gentil ao deslizar o anel em seu dedo. Os convidados aplaudiram, mas Sophie só sentia um peso afundando em seu peito. Quando James se inclinou para beijá-la, seus lábios tocaram de leve sua bochecha, permanecendo ali por um breve instante antes de se afastar. O coração de Sophie disparava, as palmas das mãos suadas, enquanto James apoiava a mão em suas costas e a conduzia pelo corredor. Agora ela era a senhora. James Harrington, esposa do bilionário. Um título que nunca desejou. A recepção passou como um borrão de sorrisos forçados e felicitações. Sophie sentou-se ao lado de James na longa mesa, as mãos rígidas no colo. James conversava com os convidados com um charme natural, mas Sophie mal ouvia. Seus olhos permaneciam baixos, o coração batendo forte de ansiedade ao pensar no que a esperava naquela noite. Quando a festa terminou, James guiou Sophie até o carro que os levaria à mansão dele. O trajeto foi silencioso, a tensão entre eles quase palpável, como se o ar estivesse carregado de mistério e incerteza. A mente de Sophie disparava enquanto o carro parava diante da imponente mansão, cercada por pilares de mármore e luzes douradas que brilhavam na noite. James a ajudou a sair do carro, sua mão quente pousando suavemente em sua cintura, mas o corpo de Sophie se enrijeceu ao toque. Dentro da casa, os funcionários de James os receberam com reverências educadas antes de desaparecerem silenciosamente pelos corredores. O coração de Sophie batia tão forte que parecia ecoar pelo salão enquanto James a conduzia em direção à grande escadaria. Cada degrau parecia mais pesado que o anterior, como se ela estivesse sendo levada para um destino do qual não poderia escapar. Quando chegaram à suíte principal, James abriu a porta e Sophie prendeu a respiração. O quarto era luxuoso, decorado em tons de dourado e creme, com uma enorme cama king-size dominando o centro do ambiente. Sophie parou na soleira, os olhos arregalados se enchendo de lágrimas frescas enquanto James entrava e se virava para ela. Entre, ele disse suavemente. A garganta de Sophie se fechou de nervoso enquanto ela hesitava, sua mente gritando para fugir. Mas o olhar de James suavizou. Sophie, você não precisa ter medo, ele disse com gentileza. Eu não vou te machucar. Os lábios de Sophie se entreabriram em choque. Ela não esperava por gentileza. Lentamente, ela deu um passo para dentro, o coração disparado enquanto James fechava a porta atrás deles. E naquele quarto silencioso, pela primeira vez desde a morte de seus pais, Sophie começou a se perguntar
se havia mais em James Harrington do que ela imaginava. Na manhã do casamento de Sophie, o clima era de luto. A luz suave do sol filtrava pelas cortinas, mas não conseguia dissipar o peso esmagador em seu peito. Sentada diante da penteadeira, Sophie encarava seu reflexo com olhos vazios. Sua pele morena brilhava sob o toque cuidadoso da maquiadora. Os olhos grandes e expressivos realçados por delineador e sombras cintilantes, os lábios cheios tingidos de um rosa suave. O cabelo longo, trançado, havia sido preso em um coque intricado, decorado com pérolas delicadas que reluziam sob a luz. Ela parecia uma noiva deslumbrante, quase irreal de tão bela, mas por dentro se sentia uma prisioneira caminhando para a própria execução. As mãos trêmulas de Sophie repousavam no colo, agarrando a borda do robe de seda que cobria seu corpo esguio. O peito subia e descia em respirações curtas e ansiosas, enquanto o peso do que estava prestes a acontecer a envolvia como uma névoa sufocante. Horas antes, Margaret havia entrado no quarto com um sorriso frio e o vestido de noiva pendurado no braço. "Vista-se", ordenou Margaret. "Os convidados já estão chegando." O coração de Sophie disparou ao ouvir as palavras da tia. "Por favor, não me faça passar por isso", ela sussurrou, a voz embargada, mas os olhos de Margaret se tornaram duros e implacáveis. "Já está decidido, Sophie. Você não tem escolha." Aquelas palavras destruíram o último fio de esperança que restava, deixando Sophie entorpecida enquanto a estilista deslizava o vestido sobre sua cabeça, ajeitando a renda e o cetim com delicadeza. Agora, sentada na suíte nupcial, as mãos de Sophie tremiam violentamente e seu coração gritava para fugir. Mas para onde ela poderia ir? Não tinha família, nem dinheiro, nem um lugar seguro para se esconder do controle implacável dos tios. Um leve toque na porta a tirou de seus pensamentos. "Está na hora", disse uma voz feminina do outro lado. O coração de Sophie quase parou quando a porta se abriu, revelando Robert no corredor, vestindo um terno preto impecável. Os olhos frios dele a examinaram de cima a baixo e, por um breve instante, um lampejo de aprovação cruzou seu rosto. "Você está aceitável", ele disse sem emoção. A garganta de Sophie se fechou enquanto ela tentava se manter de pé, as pernas trêmulas sob o peso do vestido, que parecia ainda mais pesado contra seu corpo frágil. "Por favor", ela sussurrou de novo, os olhos brilhando com lágrimas. "Por favor, não me façam passar por isso." O sorriso de Robert se contorceu em algo sombrio. "Não nos envergonhe, Sophie. Você nos deve isso." Com essas palavras, ele virou-se e ofereceu o braço. O coração de Sophie batia tão forte que parecia querer escapar do peito, enquanto, relutante, ela entrelaçava o braço no dele. Suas pernas pareciam de borracha enquanto Robert a conduzia pelo corredor, os saltos ecoando suavemente no mármore polido. As portas imponentes da catedral se erguiam à frente, ladeadas por arranjos florais de rosas brancas e lírios. A respiração de Sophie ficou presa quando as portas pesadas se abriram, revelando o vasto santuário repleto de convidados elegantemente vestidos. Todos os olhares se voltaram para ela ao mesmo tempo, e o burburinho cessou, mergulhando o ambiente em um silêncio tenso. Um leve suspiro percorreu a multidão. Sophie sabia o que todos viam: uma noiva jovem e linda, com olhos arregalados e brilhantes, a pele morena reluzindo sob a luz suave das velas, a longa cauda do vestido deslizando atrás dela como uma cascata de seda branca. O olhar de Sophie se ergueu em direção ao altar e seu estômago se revirou. James Harrington estava lá, no final do corredor, imponente em seu terno preto impecável. O cabelo escuro penteado para trás, o rosto marcado por traços fortes e os olhos azuis intensos, fixos nela. Ele era bonito, isso era inegável, mas havia algo nele, uma intensidade silenciosa, um ar de mistério, que fazia a pele de Sophie arrepiar de nervoso.
Ele não sorriu quando ela se aproximou. Seu rosto permaneceu sério, os olhos avaliando cada movimento dela sob a luz tênue. Os pés de Sophie pareciam não querer obedecer, mas Robert a guiava pelo corredor, e o coração dela batia tão alto que abafava todos os outros sons. Cada passo a levava mais perto do inevitável. As lágrimas embaçavam sua visão, enquanto a voz solene do padre ecoava pelo salão. Queridos, estamos aqui reunidos hoje. A respiração de Sophie falhou quando ela chegou ao altar. Robert soltou sua mão, e James estendeu a dele. A mão de Sophie tremia violentamente quando os dedos longos e quentes de James se fecharam ao redor dos seus. O toque era surpreendentemente suave, mas não aliviava o pânico esmagador que tomava conta de seu peito. Sophie Evans, você aceita James Harrington como seu legítimo esposo? Perguntou o padre. A garganta de Sophie se apertou ainda mais, os lábios tremendo enquanto lágrimas escorriam por seu rosto. Diga não. Sua mente gritava, mas o olhar afiado de Robert do outro lado do salão queimava como uma ameaça silenciosa. O medo e a impotência pesavam sobre ela, fazendo seus joelhos vacilarem, enquanto o padre repetia a pergunta. O olhar de James permanecia firme, os olhos azuis atentos, mas seu toque não pressionava, apenas aguardava. Finalmente, os lábios de Sophie se entreabriram e as palavras escaparam em um sussurro quebrado. Aceito. Um murmúrio percorreu a sala enquanto James deslizava o anel de diamante no dedo delicado de Sophie. O coração dela se contorceu de dor quando a mão de James roçou a sua. Os olhos de Sophie se fecharam por um instante, enquanto a voz do padre se elevava novamente. Agora pode beijar a noiva. A respiração de Sophie ficou presa quando a mão de James deslizou para sua cintura, o toque leve e cuidadoso. Ele se inclinou devagar, e o coração de Sophie disparou, batendo tão forte que parecia ecoar em seus ouvidos, enquanto os lábios dele roçavam suavemente sua bochecha. O toque foi quase imperceptível, passageiro e de forma inesperada gentil, mas deixou um calor estranho em seu rastro. Os aplausos da multidão soavam distantes, vazios, enquanto a mão de James repousava delicadamente em suas costas, guiando-a para a saída. As pernas de Sophie tremiam quando eles pisaram no ar fresco da noite, a brisa suave bagunçando os fios de cabelo que emolduravam seu rosto. Uma limusine preta e reluzente os aguardava na calçada. James abriu a porta para ela, o olhar calmo e firme, estendendo a mão. Sophie hesitou, o coração acelerado de medo e incerteza, antes de, relutante, colocar sua mão na dele. A viagem até a mansão de James foi silenciosa, a tensão entre eles quase palpável, como se o ar estivesse carregado de algo não dito. Sophie sentou-se rígida ao lado dele, as mãos apertadas no colo, os olhos fugindo para as luzes da cidade que passavam pela janela. Seu peito se apertou dolorosamente quando a limusine atravessou os portões de um enorme terreno. A mansão era imensa, iluminada por luzes suaves que destacavam sua imponência. James manteve a mão leve nas costas dela enquanto a guiava até a porta principal. O estômago de Sophie se revirou quando o mordomo abriu a porta, conduzindo-os pelo saguão de mármore grandioso. Ao chegarem à escadaria, a mão de James deslizou de sua cintura. Está tarde, disse ele em voz baixa. Você deveria descansar. A respiração de Sophie falhou. Eu não estou pronta, sussurrou quase sem voz. Os olhos de James suavizaram, e ele assentiu, compreensivo. O olhar dele encontrou o dela por um longo momento antes de se virar e subir as escadas. O coração de Sophie batia dolorosamente enquanto James desaparecia pelo corredor, deixando-a sozinha no silêncio imenso daquela casa. Ela se deixou cair na beirada do sofá de couro, as mãos trêmulas, as lágrimas embaçando sua visão. Agora era esposa de James Harrington, mas em seu coração sentia que havia perdido tudo naquela noite. O quarto luxuoso parecia frio e sufocante, apesar de toda a sua beleza. A enorme cama de dossel,
coberta por lençóis brancos e almofadas de seda bordada, era um lembrete silencioso do casamento que Sophie nunca quisera. Sentada na beirada da cama, seu corpo delicado tremia enquanto ela abraçava os joelhos contra o peito, a respiração curta e irregular. O lustre dourado lançava um brilho quente sobre o quarto, mas não conseguia afastar o medo e a confusão que apertavam seu peito. As paredes creme, decoradas com detalhes dourados, pareciam se fechar ao seu redor, fazendo-a se sentir ainda mais presa. Suas mãos delicadas agarravam a barra da camisola de cetim, os nós dos dedos brancos de tanta força, enquanto lágrimas silenciosas deslizavam por suas bochechas macias e morenas. Os olhos grandes e expressivos estavam inchados de tanto chorar, a trança repousando suavemente sobre as costas, e os lábios trêmulos se pressionavam numa tentativa desesperada de conter os soluços. O coração de Sophie batia forte, dolorido, quando a grande porta de mogno rangeu ao se abrir, o som ecoando pelo quarto silencioso como um sino de alerta. A respiração de Sophie ficou presa, quase dolorosa, quando James entrou no quarto. Sua silhueta alta e imponente se recortava contra o brilho suave das luzes do corredor. Ele havia tirado o paletó, ficando apenas com a camisa branca impecável, os primeiros botões abertos, revelando um pouco do peito definido. O cabelo escuro estava levemente bagunçado, e os olhos azuis intensos suavizaram ao pousarem sobre a figura trêmula de Sophie. O corpo inteiro de Sophie se enrijeceu, o coração disparando de medo enquanto James fechava a porta atrás de si com um clique suave. Ele ficou parado por um instante, observando-a com uma expressão impossível de decifrar, antes de caminhar lentamente em sua direção. As mãos de Sophie se agarraram aos lençóis de seda, o pânico correndo por suas veias. É agora, pensou, sentindo a respiração acelerar. Ele vai esperar algo de mim. Ele vai... Mas James parou a alguns metros dela, o olhar calmo e firme. Sentou-se na beira do sofá, de frente para a cama, apoiando os cotovelos nos joelhos e entrelaçando as mãos. Por um longo momento, nenhum dos dois disse uma palavra. Os olhos arregalados de Sophie brilhavam de medo e incerteza enquanto ela o observava, a respiração ainda curta e irregular. Finalmente, a voz profunda e suave de James rompeu o silêncio tenso. "Sophie", ele disse com delicadeza, o olhar sereno. "Eu sei que você não queria isso." O coração de Sophie quase parou, os olhos se arregalando ainda mais. Ele soava gentil, compreensivo, nada parecido com o que ela esperava. "Eu sei que seu tio e sua tia te forçaram a esse casamento por motivos egoístas", continuou James, os olhos suavizando ao ver as lágrimas escorrendo pelo rosto dela. "Eu sei que você está assustada e sei que não confia em mim." Os lábios de Sophie se entreabriram, mas nenhum som saiu. O coração dela se retorcia de angústia enquanto James se recostava levemente sem desviar o olhar. "Eu não vou te forçar a fazer nada que você não queira", disse ele, a voz baixa e sincera. Sophie sentiu o peito estremecer, o coração batendo tão forte que parecia ecoar no silêncio do quarto. "Você não precisa fingir estar confortável comigo. Não espero nada de você, Sophie. E, acima de tudo, jamais vou te tocar sem o seu consentimento." Os lábios de Sophie tremiam enquanto mais uma lágrima descia por sua bochecha. Ela o encarava incrédula, tentando entender por que ele estava sendo tão gentil. Você não quer?" sussurrou a voz trêmula. O sorriso de James foi discreto, mas genuíno, enquanto ele se levantava e se aproximava, sua presença alta e protetora diante dela. "Não", respondeu simplesmente. "Você é minha esposa agora, mas não estou aqui para me aproveitar de você. Quero que você se sinta segura ao meu lado." O peito de Sophie se apertou ainda mais quando James se inclinou, afastando delicadamente uma mecha de sua trança do rosto. O toque dele era tão suave, tão cuidadoso, como se tivesse medo de assustá-la. "Você não precisa me agradecer", sussurrou ele.
Eu só quero ver você sorrir. As palavras dele ecoaram na mente de Sophie, desmoronando todas as certezas que ela tinha sobre ele. Lentamente, James se afastou, oferecendo um sorriso suave antes de se virar para a grande janela que dava para os jardins iluminados lá fora. Sophie ficou imóvel por um instante, o coração ainda acelerado, observando os ombros largos de James em uma postura relaxada. Ele parecia tão calmo, tão controlado, mas havia algo por trás daquela fachada. Uma tristeza silenciosa, talvez até solidão. Naquela noite, Sophie permaneceu acordada na cama, a mente girando em confusão e com uma centelha de algo novo: esperança. James dormia no sofá, o braço repousando casualmente sobre a testa, a respiração profunda e tranquila. O peito de Sophie se apertou de dor. Ele não precisava dormir ali. Tinha todo o direito de dividir a cama com ela, afinal eram casados. Mas James havia escolhido lhe dar espaço, deixá-la decidir, e essa paciência silenciosa, essa gentileza atenta, a confundia mais do que qualquer outra coisa. Na manhã seguinte, Sophie se pegou procurando por ele. Caminhou pelos longos corredores da mansão, o robe de seda deslizando suavemente em torno dos tornozelos. Encontrou James no escritório, sentado à imponente escrivaninha de mogno, papéis espalhados à sua frente. Ele levantou o olhar quando ela entrou, e seus olhos azuis suavizaram com um calor silencioso. "Bom dia", disse ele, pousando a caneta. Sophie hesitou na porta, o coração acelerado. Lentamente aproximou-se da mesa. "James", ela começou. Ele se levantou, percebendo a hesitação em sua voz. "Sim?" As mãos de Sophie se entrelaçaram, nervosas. "Eu só queria agradecer pelas flores, pelos presentes, por tudo." A expressão de James permaneceu calma, mas um brilho de ternura surgiu em seus olhos. "Você não precisa me agradecer", respondeu ele com gentileza. O rosto de Sophie corou, e ela baixou o olhar. "Mas eu quero", sussurrou. James deu um passo em sua direção, a mão pousando levemente na curva de sua cintura. A respiração de Sophie falhou por um instante, mas ela não se afastou. "Eu sei que você não escolheu esse casamento, Sophie", disse James em voz baixa. "Mas quero que saiba que está segura comigo. Nunca vou te pressionar a nada que você não esteja pronta para dar." O coração de Sophie se apertou diante da sinceridade tranquila em sua voz. Lentamente, ela ergueu o olhar, buscando qualquer sinal de mentira em seu rosto, mas não encontrou nada além de paciência e ternura. O peito de Sophie subia e descia em respirações curtas, enquanto a mão de James permanecia em sua cintura. Então, cuidadosamente, ela repousou sua mão sobre a dele. O olhar de James escureceu levemente, mas ele não se moveu. Os lábios de Sophie se entreabriram, o coração batendo forte. "Acho que estou começando a te entender", sussurrou. A mão de James apertou suavemente sua cintura, e seus olhos se encheram de calor. "Leve o tempo que precisar, Sophie", ele murmurou. "Eu não vou a lugar nenhum." A respiração de Sophie tremeu quando James se inclinou e depositou um beijo suave em sua testa. Os olhos dela se fecharam e uma onda de calor se espalhou por seu peito, desfazendo o nó de medo e confusão que morava ali há tanto tempo. Pela primeira vez desde que seus tios a forçaram a esse casamento, Sophie se perguntou se, talvez, James Harrington não fosse o bilionário frio e sem coração que ela imaginava. Talvez, só talvez, ele fosse a única pessoa capaz de fazê-la se sentir segura. Naquela noite, a sala de jantar estava banhada por uma luz dourada e suave, vinda do lustre de cristal pendurado no teto. O brilho criava sombras delicadas sobre a mesa de mogno. Sophie sentou-se de frente para James, as mãos repousando levemente no colo, enquanto o som suave dos talheres e porcelana preenchia o ar.
A mesa estava posta com porcelana fina e talheres de prata polida, o centro decorado com um arranjo delicado de rosas brancas e lírios, suas flores favoritas. O coração de Sophie bateu mais rápido ao perceber que James lembrara de um detalhe tão pequeno. Ela o observou em silêncio enquanto ele servia uma taça de vinho tinto e a deslizou em sua direção com aquela calma habitual. Os olhos azuis e penetrantes de James pousaram sobre ela, o olhar suave, mas atento enquanto dizia: "Você não precisa beber se não quiser." Sophie hesitou por um instante antes de envolver o dedo delicado ao redor da haste da taça. "Obrigada", murmurou, quase num sussurro. O vinho era suave ao tocar seus lábios, espalhando um calor reconfortante por seu peito. James se recostou levemente, a luz dourada da lareira dançando sobre os traços marcantes de seu rosto. O paletó do terno estava jogado de forma casual sobre o encosto da cadeira. A camisa branca impecável aberta no colarinho, dando-lhe um ar de confiança natural. O olhar de Sophie caiu para o prato, o coração batendo um pouco rápido demais, enquanto o silêncio entre eles se estendia, confortável e inesperado. Mas então, a voz de James, baixa e profunda, rompeu a quietude. "Sophie, você mencionou seus pais uma vez. Poderia me contar mais sobre eles?" Os olhos de Sophie se arregalaram levemente, a mão apertando a taça com mais força. Ela não esperava que ele perguntasse sobre algo tão íntimo. Seu tio e sua tia nunca demonstraram o menor interesse em sua vida antes de tomarem o controle dela. Mas os olhos de James eram firmes, calmos, esperando, não exigentes, apenas convidativos. Devagar, Sophie pousou a taça, os dedos roçando a borda do guardanapo. "Meus pais", começou, a voz suave e incerta. James assentiu, encorajando-a. O olhar de Sophie se suavizou enquanto as lembranças da infância vinham à tona. Eles eram gentis, amorosos. Meu pai era professor de história, minha mãe era pintora. Seus lábios se curvaram num sorriso triste. Ela costumava montar o cavalete perto da janela, onde a luz do sol era mais forte. Eu sentava no chão ao lado dela, só observando enquanto ela misturava as cores na paleta. Às vezes, ela deixava eu ajudar. A voz de Sophie tremeu levemente, uma mistura de calor e tristeza apertando seu peito. Eles me levavam ao parque todo domingo. Fazíamos piqueniques debaixo de um grande carvalho. Meu pai contava histórias de cavaleiros, rainhas e castelos mágicos enquanto minha mãe desenhava as árvores. Uma risada suave escapou de sua garganta. Eles sempre me faziam sentir segura. O sorriso de Sophie vacilou quando as lembranças mais sombrias retornaram. A noite do acidente, o telefonema que destruiu seu mundo para sempre. Os olhos dela escureceram, as mãos se apertando no colo. Depois que eles morreram, tudo mudou. O olhar de James ficou mais intenso, o maxilar se contraindo levemente, os olhos azuis ganhando um tom sombrio. "Seu tio e sua tia", disse ele, a voz carregada de tensão. Sophie engoliu em seco. "Eles me acolheram, mas não por amor. Me viam como um peso, uma obrigação financeira. Quando fiz 18 anos, deixaram claro que eu teria que retribuir a dívida de ter sido criada por eles." Sua respiração falhou, dolorida. "Nunca perguntaram o que eu queria. Só se importavam com o que eu poderia dar em troca." A expressão de James escureceu perigosamente, os olhos azuis se estreitando com uma fúria silenciosa. Sophie percebeu a tensão nos ombros dele, a frieza cortante por trás do exterior calmo. Mas quando ele falou, sua voz era controlada e firme. "E eles te forçaram a esse casamento?" Sophie hesitou antes de assentir. Um sim, quase inaudível. A mão de James apertou a taça, o maxilar ficando ainda mais rígido, mas em vez de raiva, Sophie viu outra coisa em seu olhar, uma proteção silenciosa, como se ele estivesse segurando as emoções por ela. Devagar, James pousou a taça e se inclinou para a frente,
os cotovelos apoiados na mesa. Você merece muito mais, disse ele suavemente. O peito de Sophie se apertou dolorosamente diante da sinceridade tranquila na voz dele. Ela baixou o olhar, os dedos se entrelaçando nervosos no colo. E você? Perguntou hesitante. James arqueou levemente a sobrancelha. O que tem eu? Sophie hesitou antes de encarar o olhar dele. Você tem sido gentil comigo, mas não parece feliz. O sorriso de James foi fraco, quase vazio. A felicidade nunca foi uma prioridade para mim, respondeu. O olhar de Sophie suavizou. Por quê? Os olhos de James escureceram, uma sombra passando por seu rosto. Eu construí meu império do nada, disse em voz baixa. Meu pai era duro, implacável. Ele acreditava que a força era o único caminho para sobreviver, nos negócios e na vida. Ele me ensinou a suprimir qualquer fraqueza, a focar apenas no sucesso. A respiração de Sophie ficou presa quando a mão de James se fechou levemente sobre a mesa. Passei anos construindo minha empresa, expandindo, consolidando poder. Achei que o sucesso preencheria o vazio. Seus lábios se curvaram num sorriso amargo, mas não preencheu. A vulnerabilidade silenciosa nas palavras dele tocou Sophie profundamente, apertando ainda mais seu peito. Lentamente, o olhar de James suavizou ao encontrar o dela. Então eu conheci você. O coração de Sophie parou por um instante. O olhar de James ficou mais intenso. Eu sei que você não escolheu esse casamento, Sophie. E sei que não tenho o direito de esperar que você sinta algo por mim. Ele hesitou, os olhos escuros e intensos. Mas ter você aqui é a primeira vez em muito tempo que eu não me sinto completamente sozinho. A respiração de Sophie tremeu, um calor inesperado se espalhando por seu peito, desfazendo os nós de medo e incerteza. Lentamente, James estendeu a mão sobre a mesa, os dedos roçando de leve a mão dela. Sophie se enrijeceu instintivamente, mas em vez de recuar, permitiu o toque. A mão dele era quente e firme, o polegar acariciando suavemente sua pele. Eu não espero que você me ame, Sophie, disse James em voz baixa, mas quero que você se sinta segura. Segura aqui, comigo. Os olhos de Sophie brilharam com lágrimas contidas, o peito apertado de emoção. Lentamente, seus dedos se fecharam em torno da mão dele. O olhar de James escureceu enquanto o polegar dele deslizava pelo dorso da mão dela. Os lábios de Sophie se entreabriram, o coração batendo forte, o calor se espalhando por todo o corpo. A expressão de James suavizou quando ele se inclinou, a mão subindo até o rosto dela, afastando delicadamente uma trança solta atrás da orelha. A respiração de Sophie ficou presa, mas dessa vez ela não se afastou. Lentamente, seus olhos se fecharam enquanto o toque de James permanecia em sua pele. Você não está mais sozinha, sussurrou ela. O peito de James subiu e desceu com um suspiro trêmulo. Nem você, respondeu ele, a voz baixa e sincera. O coração de Sophie martelava dolorosamente enquanto James se aproximava, a testa dele encostando levemente na dela. E pela primeira vez desde a morte dos pais, Sophie sentiu o calor e a segurança começarem a florescer, silenciosamente, dentro de si. Era uma noite tranquila. O brilho suave das luzes baixas projetava sombras longas sobre o mármore polido da mansão. Sophie estava sentada junto à grande janela da sala, os dedos delicados desenhando formas no vidro embaçado enquanto observava a chuva pesada lá fora. O som ritmado das gotas misturava-se ao crepitar suave da lareira, criando uma atmosfera estranhamente acolhedora. Os pensamentos de Sophie vagavam, o coração surpreendentemente leve apesar da tempestade. Nas últimas semanas, algo havia mudado entre ela e James de uma forma que ela jamais poderia ter previsto. Ele havia mudado. Não era mais o bilionário frio e distante que Sophie tanto temia. Agora, era alguém que a fazia se sentir vista, ouvida
e de um jeito estranho protegida. Ela começou a perceber os pequenos gestos, o jeito como ele sempre se certificava de que ela tinha tudo de que precisava, seja preparando seu café da manhã favorito exatamente do jeito que ela gostava, seja cobrindo-a com um cobertor extra quando ela ficava lendo até tarde da noite. James nunca impunha nada, nunca exigia, mas sua presença se tornara um conforto constante em sua vida. O dedo de Sophie parou contra o vidro da janela quando o som da pesada porta de carvalho ecoou pelo corredor. James entrou, a postura alta um pouco curvada enquanto tirava o sobretudo salpicado de chuva e o entregava ao mordomo. Seu rosto parecia pálido sob a luz suave, olheiras discretas marcando o olhar azul intenso. O olhar de Sophie se suavizou ao vê-lo afrouxar a gravata e passar a mão pelos cabelos úmidos. Ele parecia exausto. Sem pensar, Sophie se levantou e caminhou até ele. O olhar de James se ergueu e por um instante seu rosto se iluminou ao vê-la. Sophie, disse ele, a voz rouca de cansaço. Você ainda está acordada. Sophie assentiu, os olhos atentos ao rosto dele. Você parece cansado, disse ela com delicadeza. James esboçou um leve sorriso. Dia longo no escritório, respondeu, afrouxando ainda mais a gravata, os ombros largos cedendo sob o peso de fardos invisíveis. Sophie hesitou por um momento antes de dizer: Sente-se, eu vou fazer um chá para você. As sobrancelhas de James se ergueram surpreso. Não precisa. Eu quero, respondeu Sophie, a voz suave, mas firme. James a observou por um longo instante antes de assentir levemente. Sophie foi até a cozinha, o coração batendo de um jeito estranho. Movia-se com propósito, aquecendo a água e escolhendo cuidadosamente uma mistura de camomila com hortelã, a que ela sabia que ajudava James a dormir melhor. Enquanto o chá descansava, Sophie arrumou uma bandeja com uma xícara de porcelana delicada e um pratinho de biscoitos. Suas mãos tremiam levemente ao levar a bandeja até a sala, onde James estava sentado no sofá de couro, a cabeça recostada, os olhos semicerrados. Sophie se aproximou em silêncio, colocando a bandeja sobre a mesa de centro de vidro. Aqui, disse ela baixinho. Os olhos de James se abriram, suavizando ao vê-la. Ele se sentou, inclinando-se para a frente e pegando a xícara das mãos dela com um agradecimento silencioso. Os dedos dele roçaram os dela, e Sophie prendeu a respiração com o calor do toque. James tomou um gole, fechando os olhos por um instante e suspirando. Perfeito, murmurou. Sophie sorriu de leve, o coração se enchendo de uma satisfação tranquila. Em vez de se afastar, sentou-se ao lado dele no sofá, mantendo uma distância respeitosa. Ficaram ali, em silêncio confortável, a luz da lareira dançando pelas paredes do cômodo. James se recostou, o olhar fixo nas chamas, o perfil forte suavizado pelo cansaço. Sophie o observou em silêncio. A linha firme do maxilar, o leve vinco entre as sobrancelhas, o peso nos ombros de algo não dito. Sem pensar, ela estendeu a mão e tocou de leve a mão dele. Os olhos de James se abriram devagar, pousando nela com surpresa silenciosa. Sophie! O rosto dela corou sob o olhar dele, mas ela não recuou. Você deveria descansar, disse, suavemente. Os olhos de James se suavizaram, e em vez de responder, ele se virou devagar, cuidadosamente, e apoiou a cabeça no ombro dela. Sophie ficou tensa, a respiração presa diante do peso inesperado de James se inclinando sobre ela. Mas o calor dele atravessava o tecido fino do seu suéter, o aroma do perfume, uma mistura envolvente de cedro e especiarias preenchendo seus sentidos. O hálito quente dele roçava sua pele, enquanto a mão repousava solta sobre a própria coxa, perigosamente próxima da dela. O coração de Sophie batia descontrolado, seu corpo imóvel, sem saber o que fazer. Mas à medida que a respiração de James se acalmava, a mão dele se movendo levemente como se lutasse contra o sono,
Algo suave e frágil se abriu dentro do peito de Sophie. Lentamente, com cuidado, ela relaxou sob o peso dele. Sua mão se ergueu, hesitante, até repousar levemente sobre o antebraço de James. A respiração de James vacilou, mas ele não se afastou. Em vez disso, sua mão deslizou devagar até que os dedos tocaram os dela. Sophie prendeu a respiração quando sentiu os dedos dele se entrelaçarem aos seus, o toque firme e quente. Seu peito se apertou, uma mistura estranha de medo e ternura inundando suas veias. Ela olhou para baixo e viu os olhos de James semicerrados, a expressão mais suave do que jamais vira. "Você está confortável?" Sophie sussurrou. Os lábios de James se curvaram num sorriso discreto. Muito. As bochechas de Sophie coraram, o coração batendo descompassado diante daquela confiança silenciosa. James se mexeu um pouco, a cabeça deslizando do ombro dela para o contorno do pescoço. Sophie ficou rígida, mas o calor da respiração dele em sua pele a fez estremecer de um jeito que não era assustador. A mão de James apertou levemente a dela, o polegar acariciando devagar seus nós dos dedos. "Obrigado, Sophie", murmurou, a voz rouca e baixa de sono. O peito de Sophie se apertou ainda mais. Lentamente a outra mão dela se ergueu, os dedos passando suavemente pelos cabelos escuros de James. Ele prendeu a respiração, mas não se afastou. Ao contrário, a mão dele subiu, repousando de leve sobre o joelho dela. O coração de Sophie disparou, a mão parando nos cabelos dele. A respiração de James ficou mais profunda, o corpo relaxando completamente contra o dela. Sophie ficou ali, por um tempo que pareceu infinito, ouvindo o crepitar suave da lareira e o som constante da respiração dele. A intimidade daquele momento era assustadora e eletrizante ao mesmo tempo. Sua mão tremia levemente enquanto continuava a acariciar os fios macios dos cabelos de James. Ele se aproximou ainda mais, o corpo pressionando sutilmente o dela, o hálito quente contra o pescoço de Sophie. Os olhos dela se fecharam, o coração disparando sob as costelas. Ela sabia que deveria se afastar, que aquela proximidade era perigosa, mas não conseguia se mover. A mão de James deslizou pelo joelho dela, o polegar acariciando o tecido fino da legging. A respiração de Sophie falhou, o rosto esquentando. A voz de James saiu quase num sussurro. "Fica só mais um pouco." Sophie engoliu em seco, o peito apertado. Lentamente seus dedos roçaram a têmpora dele. "Tá bom", sussurrou. A respiração de James ficou mais profunda, o corpo se acomodando ainda mais contra o dela. Os olhos de Sophie arderam com lágrimas que não caíram, enquanto um calor silencioso se espalhava em seu peito. Pela primeira vez desde o casamento, Sophie percebeu que não sentia tanto medo. Já era tarde quando Sophie se sentou de repente na cama, a respiração ofegante e irregular, o suor frio grudando em sua pele. O quarto estava iluminado apenas pela luz da lua, que entrava pelas janelas enormes, projetando sombras fantasmagóricas nas paredes. O peito de Sophie subia e descia rapidamente, os olhos arregalados, vasculhando o quarto em busca de respostas. As mãos trêmulas de Sophie agarravam os lençóis de seda, o coração martelando dolorosamente contra as costelas, enquanto o resquício do pesadelo ainda pairava em sua mente. Uma lembrança distorcida e aterrorizante do acidente de carro que tirou seus pais dela. Ela ainda podia ouvir o som do metal se retorcendo, o grito agudo da mãe, os suspiros desesperados do pai tentando protegê-la do impacto. As lágrimas ardiam em seus olhos quando um soluço sufocado escapou de sua garganta. As mãos cobriram o rosto enquanto ela tentava controlar a respiração, mas o peso sufocante do medo pressionava seu peito. Fazia anos que não tinha um pesadelo tão intenso, mas naquela noite tudo parecia tão real. De repente, a porta do quarto se abriu com força. A cabeça de Sophie se virou rapidamente para o som, a respiração presa ao ver James parado na porta, vestindo apenas uma calça de pijama preta de seda, o peito nu sob a luz suave.
O cabelo estava levemente bagunçado pelo sono, mas os olhos azuis, afiados, estavam alertas e cheios de preocupação enquanto ele atravessava o quarto em direção a ela. Sophie, ele chamou, a voz profunda e rouca pelo sono, mas havia tanta ternura em seu tom que o coração de Sophie se apertou ainda mais. Ela enxugou os olhos com os dedos trêmulos, tentando controlar a respiração, enquanto James se sentava ao seu lado na beira da cama, a mão grande e quente pousando suavemente sobre a dela. "O que aconteceu?" ele perguntou baixinho. Sophie balançou a cabeça, a garganta apertada pela emoção. "Não é nada. Só um pesadelo", sussurrou a voz trêmula. Mas o olhar de James escureceu, enquanto o polegar dele acariciava de leve os nós dos dedos dela. "Não é nada, não", ele disse com firmeza, apertando a mão dela com mais força. A respiração de Sophie falhou quando as lágrimas voltaram a encher seus olhos. Eu vi eles de novo", confessou, a voz quebrada. "O acidente, meus pais, os gritos. Parecia tão real." Sua voz se partiu e o peito se apertou ainda mais quando uma lágrima escorreu por sua bochecha. A mandíbula de James se contraiu e, sem hesitar, ele se aproximou, envolvendo o rosto dela com as duas mãos. Os polegares dele enxugaram delicadamente as lágrimas que desciam. "Está tudo bem", sussurrou. "Eu estou aqui. Você está segura." Os olhos de Sophie se fecharam ao sentir o calor do toque dele, o coração disparado sob o peito. A respiração dela ficou entrecortada quando James encostou a testa na dela, o sopro quente e constante dele acalmando sua pele. "Só respira", ele murmurou. "Você não está sozinha, Sophie. Não mais." Um soluço suave escapou da garganta de Sophie, enquanto suas mãos, hesitantes, repousavam no peito de James. O batimento cardíaco dele era firme sob suas palmas, ancorando-a, acalmando-a. "Por quê? Por que você está sendo tão gentil comigo?" sussurrou, a voz embargada pela emoção. As mãos de James deslizaram para os ombros dela, enquanto ele se afastava só o suficiente para olhar em seus olhos. O olhar azul era profundo e intenso, o brilho da lua refletindo em suas íris. "Porque eu me importo com você, Sophie", disse, a voz baixa e sincera. A respiração de Sophie parou, o coração batendo tão forte que parecia que ia explodir. Os olhos dela se arregalaram enquanto tentava processar o peso das palavras dele. "Você se importa comigo?" O olhar de James suavizou, enquanto o polegar dele traçava a linha do maxilar dela. "Desde o momento em que te vi, soube que você era diferente. Mas só quando você começou a me deixar entrar, a mostrar quem realmente é, eu percebi o quanto você significa para mim." Os lábios de Sophie se entreabriram, mas nenhuma palavra saiu. Ela mal conseguia respirar diante da intensidade do olhar dele, o coração martelando tão forte que parecia que ia se partir. A mão de James deslizou até a nuca dela, os dedos passando suavemente pelas tranças, enquanto um sorriso tímido e quase vulnerável surgia em seus lábios. "Você não precisa dizer nada", ele sussurrou. "Eu sei que esse casamento não era o que você queria, mas, Sophie, quero que saiba que você nunca foi um peso para mim. Nunca." Uma lágrima escorreu pelo rosto de Sophie enquanto as palavras dele atravessavam seu coração, desfazendo o medo e a insegurança que ela carregava há anos. Suas mãos tremiam contra o peito dele, os lábios entreabertos. Eu não entendo por que você se importaria com alguém como eu", sussurrou, a voz quebrada. "Eu sou só comum." O olhar de James se intensificou, profundo e sincero. "Você não é comum", disse ele, firme. "Você é corajosa. Sobreviveu à perda dos seus pais. Aguentou a crueldade dos seus tios sem deixar que isso endurecesse seu coração. Você ainda sorri, ainda se importa com os outros, mesmo depois de tudo o que passou. Isso não é comum, Sophie. Isso é força." O peito de Sophie subia e descia,
as palavras dele se enraizando fundo em sua alma. Sua garganta se apertou, a visão embaçada pelas lágrimas. A mão de James deslizou do pescoço para a cintura dela, o toque suave, mas protetor, puxando-a para mais perto. Eu vejo você, ele sussurrou a voz baixa. Vejo tudo em você, e me importo, não porque preciso, mas porque eu quero. A respiração de Sophie parou quando a testa dele encostou na dela. Os lábios dela se entreabriram, sentindo o calor da respiração dele tão perto. Suas mãos subiram até o pescoço de James, os dedos se entrelaçando nos cabelos escuros, o peito subindo e descendo em ondas calmas. Os lábios de James pairaram a um suspiro dos dela, os olhos azuis ardendo com uma vulnerabilidade crua. James, sussurrou ela. O polegar dele traçou suavemente o contorno dos lábios dela, antes de sua mão deslizar para a nuca. Você não precisa mais ter medo, ele murmurou. Eu vou te proteger. Sempre. O peito de Sophie se apertou, os braços se enlaçando instintivamente ao redor do pescoço dele. Quando James a puxou para o colo, ela não resistiu. Seu rosto se aninhou no ombro quente dele, o corpo relaxando na força dos braços de James. Ele acariciou suas costas em círculos suaves, os lábios pousando com ternura em sua têmpora. Você está segura, sussurrou de novo. Sophie fechou os olhos com força, o coração se enchendo de um calor novo, intenso e reconfortante. Lentamente, ela se afastou só o suficiente para olhar para ele, os rostos tão próximos que as respirações se misturavam. Os olhos de James escureceram ao descerem para os lábios dela. O coração de Sophie tropeçou, uma onda de calor percorrendo suas veias. Ela sentia a tensão no ar, o silêncio carregado entre eles, mas James não se moveu, apenas a segurou, os olhos buscando os dela com intensidade. Sophie engoliu em seco antes de sussurrar. Você realmente não vai me deixar? Os lábios de James se curvaram em um sorriso suave. Nunca. O coração de Sophie se apertou de emoção. Devagar, hesitante, ela ergueu a mão e passou os dedos pela linha marcada do maxilar dele. A respiração de James falhou, a mão apertando levemente a cintura dela. James. A voz dela era quase um sopro. Ele se inclinou, o nariz roçando o dela, os lábios pairando a um fio de distância. Eu não vou a lugar nenhum, sussurrou. A respiração de Sophie tremeu quando os lábios dele roçaram suavemente os dela, um toque leve e delicado que fez um arrepio percorrer todo o seu corpo. Naquele instante, Sophie soube que algo havia mudado entre eles. Algo irreversível. Era tarde da noite quando Sophie caminhava de mãos dadas com James pela praia iluminada pela lua. O som das ondas quebrando suavemente na areia se misturava ao ritmo acelerado do coração dela. O céu era de um azul profundo, salpicado de milhares de estrelas cintilantes, e a brisa salgada fazia seus cachos soltos dançarem ao redor dos ombros. Seus pés descalços afundavam levemente na areia fria a cada passo, e a mão grande e quente de James envolvia a dela de forma protetora enquanto caminhavam lado a lado. O toque dele era firme, mas gentil, e o polegar acariciava a pele dela com ternura, enviando arrepios por toda sua espinha. Sophie nunca imaginou que um dia se sentiria assim, não com James Harrington, o homem que um dia temeu, o homem com quem foi forçada a se casar. Mas agora, tudo parecia diferente. A tensão que antes pairava entre eles havia, aos poucos, se dissolvido, dando lugar a uma ternura silenciosa da qual Sophie se via perigosamente dependente. James sempre foi paciente com ela, nunca exigiu nada, nunca a pressionou a dar mais do que estava pronta. Ele foi gentil, tão dolorosamente gentil, que o coração de Sophie começou a amolecer sem que ela percebesse. Os presentes que ele deixava, o cuidado com que sempre garantia seu conforto, o modo protetor como ficava ao seu lado quando a tia e o tio tentavam manipulá-la.
Tudo isso foi derrubando, pouco a pouco, as defesas que ela havia construído. E agora, enquanto caminhavam pela praia escura, o som das ondas ecoando ao redor, Sophie percebeu que seu coração já não estava mais protegido. Ela olhou para James, os olhos percorrendo as linhas marcantes e atraentes de seu perfil. O cabelo escuro estava levemente bagunçado pela brisa do mar, e a luz da lua desenhava sombras suaves sobre a perfeição esculpida de seu rosto. O maxilar forte, a leve ruga na testa e o azul penetrante dos olhos, que pareciam escurecer quando encontravam os dela. James a levara para aquela praia particular, organizando tudo para que tivessem uma noite tranquila, só os dois. Depois do jantar, caminharam até a água, os pés descalços de Sophie afundando na areia úmida, enquanto as ondas beijavam seus tornozelos. Ela nunca imaginou que se sentiria tão à vontade ao lado dele, mas James tinha o dom de fazê-la se sentir segura, querida, como se pertencesse àquele lugar, ao lado dele. O coração de Sophie disparou quando James parou, puxando suavemente sua mão para que ela também parasse. Ela se virou para ele, a respiração presa, enquanto os olhos intensos de James se fixavam em seu rosto. A luz da lua refletia na água atrás dele, criando um brilho etéreo que emoldurava sua figura alta e imponente. O olhar dele suavizou quando a mão subiu até o rosto dela, os dedos afastando uma mecha solta de cabelo antes de deslizarem para acariciar sua bochecha. Sophie prendeu a respiração ao sentir o calor do toque dele se espalhar por seu peito. "Você sempre foi tão paciente comigo", sussurrou, a voz quase sumindo diante do som das ondas. "Eu nunca esperei por isso. Nunca esperei que você fosse tão..." As palavras se perderam, sufocadas pela emoção. A mão de James deslizou até a linha do maxilar dela, o polegar traçando suavemente a curva da bochecha. O olhar dele escureceu, os lábios se entreabrindo enquanto a observava com uma intensidade silenciosa. "Eu nunca quis te forçar, Sophie", disse ele, a voz suave. "Eu queria que você me escolhesse." O coração de Sophie tropeçou dolorosamente com aquelas palavras. Os olhos se arregalaram, a respiração falhando no peito enquanto ela o encarava. As palavras dele se alojaram fundo, atravessando a última muralha frágil que ela ainda mantinha ao redor do coração. Devagar, hesitante, Sophie ergueu as mãos e as apoiou no peito dele. Debaixo de suas palmas, sentiu o batimento firme e constante do coração de James. O olhar dele ficou ainda mais intenso quando a mão dela subiu, os dedos roçando a pele exposta da clavícula dele. James prendeu a respiração, mas não se moveu. Apenas ficou ali, permitindo que ela o tocasse, permitindo que ela diminuísse a distância entre eles. Os lábios de Sophie se entreabriram, lágrimas ardendo nos olhos. Você está falando sério?" sussurrou. O maxilar de James se contraiu quando a mão dele deslizou para a nuca dela, o polegar acariciando a pele sensível atrás da orelha. "Estou, sim", respondeu a voz baixa e rouca. "Não me importa quanto tempo leve. Eu vou esperar por você, Sophie. O tempo que for preciso." Uma lágrima escorreu pelo rosto dela. A bochecha de Sophie se aqueceu enquanto o peito se enchia de calor, o coração batendo tão forte que chegava a doer, e suas mãos tremiam contra o peito de James. "Por quê?" sussurrou a voz quebrada. "Por que você esperaria por alguém como eu?" O olhar de James suavizou ainda mais, enquanto sua mão deslizava pelas costas dela, o toque protetor e ao mesmo tempo reverente. "Porque você é tudo para mim", respondeu simplesmente. "Desde o momento em que me casei com você, desde o instante em que te vi no altar, assustada e trêmula, eu soube que queria te proteger, te valorizar, ser o homem que você merece." A respiração de Sophie falhou quando seus dedos se agarraram à camisa dele, a visão embaçada pelas lágrimas, e um soluço suave escapou de sua garganta. "Eu não mereço isso." A mão de James apertou a cintura dela, puxando-a para mais perto.
a testa dele repousando contra a dela. Você merece sim, sussurrou com intensidade. Você merece tudo, Sophie. Você merece ser amada por completo. A respiração de Sophie tremia quando o nariz de James roçou o dela, os lábios entreabertos sentindo o calor da respiração dele pairando sobre sua boca. A mão dela subiu até a nuca dele, os dedos se entrelaçando nos cabelos escuros, enquanto seu peito subia e descia em ondas irregulares. Os lábios de James pairaram a um suspiro dos dela, os olhos azuis ardendo com uma vulnerabilidade crua. James, sussurrou ela. O polegar dele traçou novamente o contorno dos lábios dela antes de sua mão deslizar para a nuca de Sophie. Eu quero que você me queira, Sophie, murmurou, mas só quando você estiver pronta. O coração de Sophie doía de tão apertado, enquanto suas mãos se firmavam nos cabelos dele, os lábios tremendo quando ela sussurrou. Eu acho que já estou pronta. A respiração de James vacilou, os olhos se arregalando levemente, antes de escurecerem com uma intensidade silenciosa. A mão dele subiu pelas costas dela, pressionando seu corpo contra o dele, enquanto os lábios de James roçavam delicadamente os dela. Um toque suave, hesitante, que fez um arrepio percorrer a espinha de Sophie. A respiração dela falhou e, sem pensar, ela se entregou, os lábios se abrindo sob os dele. Os braços de James a envolveram, a boca dele tomando a dela em um beijo lento e profundo, os lábios quentes e macios guiando os dela com carinho, enquanto a mão dele sustentava a cabeça de Sophie. Ela se derreteu no abraço dele, os braços apertando ao redor do pescoço de James, enquanto o calor se espalhava por todo o seu corpo. Quando James finalmente se afastou, a testa dele permaneceu colada à dela, a respiração entrecortada. O peito de Sophie subia e descia enquanto seus olhos se abriam devagar, encontrando o olhar intenso dele. O polegar de James acariciou os lábios inchados dela, um sorriso suave surgindo em sua boca. Eu te amo, Sophie, sussurrou. O coração de Sophie tropeçou dolorosamente em seu peito, a mão deslizando até o peito dele, enquanto os lábios se entreabriam, a respiração trêmula. Eu acho que também te amo, sussurrou. O sorriso de James se alargou enquanto ele a puxava de volta para seus braços, os lábios roçando a testa dela. Vamos no seu tempo, murmurou. Mas, Sophie, você é minha, e eu nunca vou te deixar ir. O coração de Sophie se encheu de um calor quase doloroso enquanto seus braços se apertavam ao redor do pescoço dele. Ela enterrou o rosto no peito de James, inspirando o ritmo constante do coração dele, enquanto o som do mar envolvia os dois. E pela primeira vez em muito tempo, ela soube que estava exatamente onde deveria estar. Era tarde da noite quando Sophie parou diante da porta do quarto de James, o coração batendo tão forte que parecia que ia explodir em seu peito. Os dedos delicados tremiam ao deslizar pelo tecido macio da camisola de seda, o material abraçando suavemente as curvas do seu corpo. O corredor estava pouco iluminado, a luz da lua filtrando-se pelas grandes janelas e lançando faixas pálidas sobre o mármore frio. Sophie respirou fundo, os pés descalços sentindo o frio do chão enquanto reunia coragem para girar a maçaneta. O pulso pulsava forte em seus ouvidos enquanto a ponta dos dedos tocava o metal gelado. Por semanas, agora, ela sentia que estava se deixando cair por James, seu coração, antes tão protegido, começando a se desfazer diante do calor constante do afeto dele. Ele nunca a pressionou, nunca pediu mais do que ela estava pronta para oferecer, mas a paciência dele, a ternura silenciosa, despertaram nela algo profundo, algo que a assustava tanto quanto a encantava. Noites incontáveis ela havia passado acordada, o coração pulsando com uma necessidade que não conseguia nomear, desejando a presença dele mesmo quando a mente ainda hesitava em cruzar aquele limite invisível. Mas naquela noite, tudo era diferente.
Naquela noite, Sophie sabia o que queria, e não podia mais lutar contra isso. Com a respiração trêmula, empurrou a porta e entrou. O quarto estava iluminado apenas pelo suave clarão da lareira, a luz dourada dançando pelas paredes de mogno escuro e pelo leito impecavelmente arrumado. James estava sentado na beira da cama, vestindo uma camisa branca solta e calças escuras, o cabelo levemente bagunçado pelo sono. Assim que Sophie entrou, ele ergueu a cabeça e os olhos azuis intensos se arregalaram em surpresa silenciosa ao vê-la ali. As faces dela coraram sob o olhar penetrante, mas não recuou. O corpo delicado tremia quando fechou a porta atrás de si e avançou com passos hesitantes, a camisola de seda esvoaçando suavemente a cada movimento. Sophie. A voz dele saiu rouca, carregada de sono e confusão, enquanto se endireitava, a expressão contraída. Ela engoliu em seco, forçando-se a sustentar o olhar dele. Não tenho mais medo, sussurrou tão baixo que mal se sobrepunha ao crepitar do fogo. O coração batia com violência, enquanto os olhos dele escureciam e a tensão marcava seu maxilar. Ainda assim, Sophie deu mais um passo, os pés descalços deslizando sem som pelo tapete macio. Eu quero você, murmurou, a voz carregada de vulnerabilidade e desejo contido. James prendeu a respiração, as mãos agarrando a beira do colchão, o olhar firme, dividido entre hesitação e algo mais profundo. Sophie, disse em tom baixo, quase dolorido, como se lutasse contra si mesmo, mas ela não recuou. O coração parecia que ia explodir, mas com coragem ajoelhou-se lentamente diante dele na cama. As mãos leves pousaram sobre os joelhos dele, aproximando-se com doçura e decisão. Eu quero você, James, não porque sinto que preciso, mas porque desejo isso, porque quero você. Os olhos dele ardiam nos dela. As mãos trêmulas ergueram-se para tocar-lhe o rosto, como se temesse que ela desaparecesse. O polegar acariciou a linha delicada do maxilar dela, em ternura quase reverente. Tem certeza? Perguntou, a voz rouca, cheia de intensidade contida. Os olhos de Sophie suavizaram quando sua mão se ergueu para cobrir a dele. Tenho, respondeu em um sussurro firme. O ar pareceu prender-se nos pulmões dele. Sua mão deslizou até a nuca dela, trazendo-a para perto, os olhos fixos nela, com intensidade silenciosa. Devagar, quase hesitante, os lábios dele roçaram nos dela, em um toque leve como pluma, fazendo um arrepio atravessar-lhe o corpo inteiro. O sopro de Sophie falhou, e sem pensar ela cedeu, aprofundando o contato. A boca dele moveu-se sobre a dela, primeiro suave, cuidadosa, e então mais intensa, carregada de uma fome silenciosa que não podiam mais negar. As mãos dela deslizaram pelo peito dele, agarrando o tecido fino da camisa, enquanto uma onda de calor se espalhava pelo peito dela. As mãos dele, reverentes, desceram até sua cintura, aproximando-a com firmeza e carinho. Sophie deixou escapar um suspiro trêmulo quando se aproximou ainda mais de James, sentindo a intensidade daquele momento crescer entre eles. O calor da respiração dele se misturava ao dela, e o toque de seus dedos nas costas dela fez sua pele estremecer como se cada gesto fosse uma promessa silenciosa. O nome dela escapou de seus lábios como uma oração, carregado de devoção. Os olhos de Sophie se fecharam, a cabeça inclinando-se para trás, entregue ao turbilhão de emoções que a envolvia. O mundo ao redor desapareceu, restando apenas o som do fogo crepitando e o coração dela acelerado. Os dedos de James roçaram a pele delicada dos ombros dela, cada movimento lento, reverente, como se tivesse medo de que ela se desfizesse em suas mãos. Sophie, por sua vez, enredou os dedos nos cabelos dele, trazendo-o para mais perto, guiada por uma necessidade que era ao mesmo tempo doce e avassaladora. James. O nome dele escapou em um sussurro ofegante, carregado de vulnerabilidade e desejo contido.
Ele a olhou com intensidade, os olhos azuis queimando em silêncio. A mão dele subiu até o rosto dela, acariciando com ternura, e a voz soou baixa, quase quebrada. Eu paro se você quiser. As mãos de Sophie se ergueram, tocando o rosto dele com carinho. Não pare, por favor. O ar pareceu rarefeito quando os lábios deles se encontraram novamente. Um beijo profundo, cheio de urgência e emoção. O abraço de James a envolveu, firme, como se ele tivesse esperado a vida inteira por aquele instante. Os corações batiam em uníssono, acelerados, cada respiração carregada de intensidade. Para Sophie, cada gesto dele era feito de cuidado. Cada toque trazia uma reverência silenciosa. O tempo parecia ter parado, e a única coisa que importava era estarem juntos, finalmente sem barreiras. Quando o silêncio sereno tomou conta do quarto, Sophie se aninhou contra o peito de James, ouvindo o compasso firme do coração dele sob sua orelha. Ele a apertou com força, como se prometesse nunca deixá-la ir. Você é minha, Sophie, para sempre, murmurou, selando a promessa com um beijo suave em seus cabelos. Um sorriso doce curvou os lábios dela, enquanto o sono começava a vencê-la. Para sempre, sussurrou de volta. E nos braços dele, Sophie soube que havia finalmente encontrado o seu lugar no mundo. Do lado de fora, os primeiros raios da manhã atravessavam as cortinas brancas, espalhando um brilho dourado pelo quarto. James estava deitado de lado, a cabeça apoiada em uma das mãos, enquanto o olhar permanecia fixo no rosto adormecido de Sophie. O outro braço a envolvia de forma protetora pela cintura, mantendo o corpo delicado dela junto ao seu peito, aquecido sob os lençóis brancos e macios. Os longos cílios escuros dela roçavam contra as bochechas, e a respiração suave, tranquila, fazia o peito subir e descer em um ritmo sereno que acalmava algo profundo dentro da alma de James. Com cuidado, ele afastou uma mecha solta do cabelo castanho dourado dela, deixando os fios de seda deslizarem por entre seus dedos. Mesmo dormindo, Sophie parecia deslumbrante. Os lábios entreabertos, o rosto levemente corado pelo calor da noite anterior. Tudo nela parecia um quadro perfeito. O coração de James se apertou com força ao contemplá-la, tomado pela beleza silenciosa daquele instante. Por tanto tempo, ele havia protegido o próprio coração, convencido de que o amor era perigoso, uma fraqueza que não podia se permitir. Mas Sophie o havia desarmado pouco a pouco com sua força silenciosa e sua alma gentil, derrubando as muralhas que ele ergueu por anos. A noite anterior havia mudado tudo. Não apenas despertara seu desejo, mas selara um amor tão profundo e arrebatador que ele sabia. Nunca mais poderia voltar a ser o homem que fora. Não conseguia imaginar a vida sem ela. Ela se mexeu levemente sob o braço dele, o corpo suave aproximando-se ainda mais, a testa franzindo em meio ao sono. O olhar de James suavizou-se, e ele se inclinou para depositar um beijo leve como pluma na testa dela. Os olhos de Sophie se abriram devagar, enevoados de sono, e ao encontrar o olhar dele, um sorriso doce curvou seus lábios. Bom dia, murmurou, a voz rouca pelo despertar. James sorriu, deslizando a mão pelas costas dela, acariciando os cabelos com suavidade. Bom dia, minha linda, sussurrou, o polegar delineando a curva da bochecha dela. As faces de Sophie coraram levemente enquanto ela o fitava. A mão deslizou pelo peito dele, sentindo o coração firme sob sua pele aquecida. Você está me encarando, brincou, os olhos brilhando de ternura. James inclinou-se e tocou os lábios dela em um beijo breve, cheio de carinho. Não consigo evitar. Você é linda demais. O coração de Sophie disparou ao ouvir a reverência silenciosa na voz dele. A mão dela subiu até o rosto dele, os dedos delineando a linha forte do maxilar, o polegar roçando suavemente os lábios dele. James, sussurrou, a voz tremendo levemente.
O olhar dele escureceu de intensidade, e sua mão deslizou pela cintura dela, o toque suave e atento. "O que foi?" perguntou baixinho. Os olhos de Sophie se encheram de emoção enquanto sua mão acariciava a face dele. "Eu te amo", disse quase em um sopro. O ar escapou dos lábios de James de forma entrecortada, os olhos arregalando-se suavemente. A mão dele apertou a cintura dela, enquanto a outra subia para segurar-lhe o rosto. "Sophie." A voz quebrou em um sussurro vulnerável. Ela deslizou a mão até os cabelos dele, aproximando-se, os lábios roçando os dele. "Eu te amo, James. Não importa como tudo começou, não importa o que os outros pensem. Eu te amo." O fôlego de James falhou, a testa repousando contra a dela, os olhos marejados pela intensidade do momento. A mão dele, trêmula, subiu até a nuca dela, trazendo-a para perto. "Eu te amo desde o primeiro dia em que te vi", confessou, a voz rouca, despida de qualquer defesa. Os lábios de Sophie se entreabriram quando a boca de James encontrou a dela em um beijo profundo e terno. As mãos dele deslizaram por seus cabelos, o polegar acariciando sua mandíbula, enquanto o corpo dele se aproximava suavemente do dela. Os braços de Sophie se enroscaram ao redor do pescoço de James e os lençóis se mexeram suavemente sob eles, enquanto a boca de James se movia sobre a dela, lenta e reverente, como se ele quisesse saborear cada segundo daquele momento. Sophie se derreteu em seus braços, o coração batendo descompassado, o calor se espalhando por todo o seu corpo. Quando James finalmente se afastou, a respiração dele estava trêmula e seus olhos brilhavam com uma emoção silenciosa. "Eu não sabia que era possível sentir algo assim", disse ele baixinho, os dedos acariciando o rosto dela. "Mas você me faz querer ser melhor. Você me faz acreditar no amor de novo." O coração de Sophie se apertou de emoção enquanto sua mão deslizava pelo peito dele. "Você não precisa ser perfeito para que eu te ame", sussurrou. "Você já é tudo o que eu sempre quis." A respiração de James falhou quando sua mão desceu pelas costas dela, puxando-a para mais perto, até não restar espaço entre eles. "Casa comigo", sussurrou ele, a voz rouca. A respiração de Sophie ficou presa, os olhos arregalados. "O quê?" O olhar de James se intensificou enquanto o polegar traçava o contorno do lábio inferior dela. "Casa comigo, Sophie", repetiu baixinho. "Seja minha para sempre." O coração de Sophie batia tão forte que doía, as lágrimas enchendo seus olhos. "James." Ele sorriu de leve, a testa encostada na dela. "Você não precisa responder agora", murmurou. "Mas preciso que saiba que eu nunca vou te deixar." Os lábios de Sophie tremeram enquanto sua mão deslizava pelos ombros dele. "Sim", sussurrou, a voz trêmula. A respiração de James falhou. "Sim?" O sorriso de Sophie se alargou, as lágrimas escorrendo pelo rosto. "Sim", repetiu. Os braços de James a apertaram com força enquanto sua boca buscava a dela em um beijo profundo e apaixonado. Sophie se agarrou ao pescoço dele, enquanto ele a deitava suavemente, as mãos deslizando por suas laterais, o calor e a reverência preenchendo o espaço entre eles. A boca de James se movia sobre a dela enquanto ele sussurrava. "Você é minha, Sophie, para sempre." Sophie sorriu, os dedos se enroscando nos cabelos dele. "Para sempre", sussurrou. E a partir daquele dia, eles se tornaram inseparáveis. James enchia Sophie de carinho silencioso, sempre se certificando de que ela estava confortável e feliz. Levava-a para viagens românticas em ilhas privadas, onde assistiam ao pôr do sol de mãos dadas, sentindo a brisa do mar. James a acordava todas as manhãs com beijos suaves, os braços envolvendo-a enquanto sussurrava "Eu te amo." O coração de Sophie se derretia um pouco mais a cada dia, à medida que a devoção silenciosa de James só aumentava.
Ele a surpreendia com flores frescas, deixando-as em sua mesa de cabeceira, com um bilhete que sempre dizia: para sempre seu. Os dias de Sophie eram preenchidos com risos e intimidade tranquila, e as noites com o toque reverente de James e declarações sussurradas de amor. Quando seus tios tentaram entrar em contato, James respondeu calmamente que Sophie agora pertencia a ele e que ele a protegeria de qualquer um que tentasse machucá-la. O coração de Sophie se encheu de gratidão ao perceber que James não só lhe dera amor, mas também segurança, proteção e um futuro que ela jamais imaginou ser possível. Os meses passaram em uma felicidade tranquila, o laço entre eles se tornando cada vez mais forte, e quando James finalmente deslizou um anel de diamante no dedo de Sophie, sob o brilho suave do pôr do sol à beira-mar, Sophie sorriu entre lágrimas ao sussurrar para sempre. E enquanto James a beijava, os braços apertados ao redor de sua cintura, Sophie soube, com absoluta certeza, que aquele era apenas o começo do para sempre deles. Era uma tarde fresca de outono, quando Sophie se viu sentada no imponente salão da sede da empresa de James. O chão de mármore brilhava sob o suave brilho dos lustres dourados. O ambiente estava repleto de jornalistas, parceiros de negócios e investidores de alto perfil, todos vestidos com ternos impecáveis e vestidos elegantes, a atenção fixa na plataforma elevada à frente, onde James estava. Sophie ocupava a primeira fileira, as mãos repousando nervosas no colo, o coração batendo descontrolado no peito. James, por outro lado, estava calmo, composto como sempre, vestindo um terno cinza escuro, feito sob medida que realçava perfeitamente sua silhueta poderosa. O cabelo escuro estava arrumado com perfeição, e os olhos azuis, afiados, percorriam a multidão com uma confiança silenciosa. Sophie não sabia por que ele havia pedido para que ela estivesse ali naquele dia. Ele só dissera: "Tem algo que preciso que você veja." Mas a intensidade no olhar dele ao pronunciar essas palavras havia feito a respiração dela falhar. Agora, enquanto o observava diante do púlpito, a expectativa no salão parecia crescer a cada segundo, tornando o ar quase palpável. As palmas das mãos de Sophie estavam úmidas de nervosismo. James segurou firme a borda do púlpito, inclinando-se levemente para a frente, o olhar atravessando a multidão até se fixar nela. Os olhos dele suavizaram, e um leve sorriso surgiu em seus lábios. "Obrigado a todos por estarem aqui hoje", começou James, a voz firme e controlada. "Como todos sabem, esta empresa tem sido minha vida pelos últimos 15 anos. Eu a construí do zero. Coloquei meu sangue, suor e lágrimas em cada negócio, cada decisão. E mesmo assim, sempre senti que algo estava faltando. Sucesso sem propósito não significa nada. Poder sem amor é vazio." A respiração de Sophie ficou presa quando o olhar de James permaneceu fixo nela. O salão estava completamente silencioso, todos atentos a cada palavra. Os olhos de James escureceram com uma emoção contida enquanto ele enfiava as mãos nos bolsos da calça. "Recentemente percebi que minha vida estava incompleta porque me faltava o que mais importa: amor, confiança, uma razão para acordar todos os dias e querer ser melhor. E eu encontrei essa razão quando Sophie entrou na minha vida." Os olhos de Sophie se arregalaram enquanto sussurros percorriam a plateia. O peito dela se apertou dolorosamente ao ver a expressão de James suavizar ainda mais, a emoção transbordando em seu rosto, fazendo a respiração dela tremer. "Eu não merecia o amor dela no começo", continuou James, a voz ficando mais baixa. "Casei com ela em circunstâncias complicadas. Nunca esperei que ela me amasse. E, sinceramente, nunca esperei amá-la. Mas Sophie, ela me transformou. A força, a bondade, a coragem silenciosa dela me fizeram perceber que tudo o que eu achava que sabia sobre a vida e o amor estava errado." As mãos de Sophie voaram até a boca, lágrimas ardendo nos cantos dos olhos.
O olhar de James nunca se desviou do dela enquanto ele continuava. E porque ela me deu o maior presente que já recebi? O amor dela. Quero dar tudo em troca. Ele então alcançou o bolso interno do paletó e tirou um elegante envelope preto. O salão ficou completamente em silêncio, enquanto James o erguia. Dentro deste envelope está a documentação oficial transferindo a propriedade de todas as empresas em meu nome, todos os imóveis e todos os bens que possuo para Sophie. Um murmúrio de choque percorreu a multidão. Os olhos de Sophie se arregalaram, o ar escapando de seus pulmões em um suspiro trêmulo. As mãos dela tremiam enquanto balançava a cabeça, sem acreditar no que estava acontecendo. James! O olhar de James escureceu enquanto ele descia da plataforma, o som dos sapatos polidos ecoando pelo mármore enquanto se aproximava dela. Sophie ficou de pé, as pernas trêmulas quando ele parou bem na sua frente, os olhos azuis perfurando os dela com uma intensidade quase impossível de suportar. Ele pegou suavemente as mãos dela, o polegar acariciando os dedos trêmulos. Eu sei o que você está pensando, James sussurrou, o olhar suavizando. E não, isso não é sobre dinheiro. Não é sobre poder. É sobre confiança. Os lábios de Sophie tremeram, enquanto as lágrimas embaçavam sua visão. James, você não pode. Isso é demais. Não? Ele a interrompeu com delicadeza, a mão subindo para acariciar o rosto dela, o polegar enxugando a lágrima que escorreu. Você me deu seu coração quando eu não merecia. Você me ensinou a amar, a confiar. Você me tornou um homem melhor. E agora quero que saiba que você tem tudo de mim. Meu coração, minha alma, tudo o que eu sou, agora pertence a você. A respiração de Sophie vacilou quando James encostou a testa suavemente na dela. Isso não é sobre riqueza, Sophie, ele sussurrou. É sobre te dar o poder de ir embora, se algum dia você quiser. É sobre mostrar que eu te amo o suficiente para te deixar ir, se você precisar. O coração de Sophie se partiu diante da vulnerabilidade silenciosa na voz dele. As mãos dela subiram até o peito de James, os dedos trêmulos se agarrando ao tecido macio do terno. Eu não quero ir embora, sussurrou, a voz embargada. Os olhos de James escureceram ainda mais, enquanto a mão dele envolvia a nuca dela. Então fique, ele murmurou, a respiração entrecortada. Fique comigo, Sophie. Os lábios de Sophie se entreabriram quando a boca de James encontrou a dela em um beijo profundo e terno. A multidão ao redor desapareceu. Tudo sumiu, exceto o calor dos braços de James envolvendo-a, o corpo dele pressionando o dela, enquanto Sophie se derretia naquele abraço. Quando finalmente se separaram, a respiração de Sophie tremia enquanto a mão dela subia para acariciar o rosto dele. Você não precisava me dar tudo isso para provar que me ama, sussurrou. Eu já sabia. Os lábios de James se curvaram num sorriso suave enquanto a mão dele deslizava pelas costas dela. Eu sei, murmurou, mas eu queria te dar tudo, de qualquer jeito. O coração de Sophie se encheu de um amor quase doloroso enquanto os braços dela se enrolavam ao redor do pescoço dele. Eu te amo, James, sussurrou. A respiração de James vacilou, os olhos suavizando ainda mais. Diz de novo, pediu, a voz baixa. Sophie sorriu, a mão se enroscando nos cabelos dele. Eu te amo, repetiu, a voz cheia de emoção. Eu te amo tanto. A boca de James encontrou a dela novamente, a mão deslizando pela cintura de Sophie enquanto a erguia facilmente nos braços. A multidão explodiu em aplausos, mas Sophie mal ouviu. Tudo o que sentia era o som do coração de James batendo forte sob seu ouvido, a força tranquila dos braços dele ao redor dela. E enquanto James a carregava para fora do salão, os lábios roçando sua têmpora, enquanto sussurrava para sempre, Sophie soube com absoluta certeza que finalmente tinha encontrado seu lar. Era uma noite quente de verão, quando Sophie estava recostada na cama macia do hospital,
o peito subindo e descendo em um cansaço tranquilo, enquanto a luz suave do entardecer atravessava as cortinas brancas e leves. O cheiro estéril do quarto era suavizado pelos arranjos de flores delicadas que James havia feito questão de mandar entregar mais cedo, o perfume fresco e sutil pairando no ar. O coração de Sophie ainda batia acelerado pela intensidade das últimas horas, mas o cansaço era ofuscado pela onda avassaladora de amor e calor que a envolvia enquanto observava James embalando o filho recém-nascido nos braços. Ele se sentou ao lado da cama, os cabelos escuros um pouco bagunçados, os primeiros botões da camisa branca desabotoados, como se tivesse se vestido às pressas só para estar ali, ao lado dela. Os ombros largos estavam tensos, mas a expressão de James era suave, incrivelmente suave, enquanto ele olhava para o pequeno milagre em seus braços. O bebê deles estava enrolado em uma manta azul clara, os traços delicados quase escondidos sob o tecido macio. A mão grande de James parecia enorme ao segurar o corpinho frágil do filho, com tanto cuidado, como se temesse que o menor movimento pudesse quebrar aquele milagre precioso. Os olhos de Sophie ardiam de emoção ao ver James abaixar a cabeça e roçar os lábios nos cabelos macios do filho. "Ele é perfeito", James sussurrou, a voz embargada pela emoção. "Tão perfeito." Sophie sorriu, o coração se apertando de tanto amor. "Ele se parece com você", sussurrou, a voz suave e cheia de ternura. O olhar de James se ergueu, os olhos azuis brilhando com lágrimas, enquanto ele se virava para ela, um sorriso trêmulo nos lábios. "Não", disse ele, balançando a cabeça com delicadeza. "Ele tem a sua boca, o seu nariz delicado e já tem o seu coração." A garganta de Sophie se apertou quando a mão de James acariciou a bochecha do filho com uma ternura infinita. "Ele é nosso", James sussurrou. "Nosso filho." A respiração de Sophie falhou ao sentir o peso do bebê contra o peito, o calor dele se espalhando por sua pele, a boquinha abrindo e fechando em respirações suaves. Os lábios de Sophie tremeram quando ela depositou um beijo delicado na testa do filho, o coração apertado por uma onda feroz de proteção e amor. A mão de James deslizou sob a dela, firmando o abraço ao redor do bebê, o polegar acariciando o dorso da mão de Sophie enquanto ele se inclinava, a respiração roçando sua têmpora. "Você me deu mais do que eu jamais sonhei", sussurrou James. O coração de Sophie se encheu de emoção ao levantar os olhos para ele, as lágrimas brilhando sob seus cílios. O olhar de James escureceu com uma emoção silenciosa. "Eu nunca pensei..." A voz dele falhou, o maxilar se contraindo enquanto ele engolia em seco. "Eu nunca pensei que mereceria isso. Você. Ele." Os lábios de Sophie se entreabriram quando a mão de James tocou seu queixo, erguendo delicadamente seu rosto. O polegar dele traçou a linha do maxilar dela, com reverência. "Você mudou tudo para mim", James sussurrou. "Você me fez acreditar no amor de novo. Você me completou." A respiração de Sophie falhou quando a boca de James roçou suavemente a dela, os lábios trêmulos, a mão dele apoiada na nuca dela. "Obrigado", James sussurrou, a voz embargada, "por me dar uma família, por me dar tudo." O peito de Sophie se apertou, os braços se fechando ao redor do filho deles. "Você também me deu tudo", sussurrou, "seu amor, seu coração." "Eu não estaria aqui sem você, James." A respiração de James falhou quando ele encostou a testa na dela. "Você é tudo para mim", murmurou. Os lábios de Sophie tremeram quando a mão de James acariciou seu rosto. "Eu te amo, Sophie", disse ele. Sophie sorriu suavemente, a mão se fechando ao redor do pulso dele. "Eu também te amo." Os olhos de James se suavizaram enquanto ele acariciava as costas do bebê. O filho dele se mexeu levemente, um gemido suave escapando de seus lábios, e a mão de James o acalmou com carinho.
O coração de Sophie se derreteu ao ver James segurando o filho com tanto cuidado, um instinto protetor já tão presente. Ele vai ser forte, James disse baixinho, o olhar escurecendo de orgulho. Igual a você. Sophie sorriu, passando a mão pelos cabelos macios do bebê. E ele vai ter o seu coração, sussurrou. Os olhos de James se suavizaram enquanto ele envolvia Sophie com o braço, puxando-a para mais perto, com o bebê deles aninhado entre os dois. O som suave dos monitores do hospital desapareceu ao fundo quando a mão de James deslizou sob o queixo dela, seus lábios pousando delicadamente em sua testa. Agora somos uma família, James sussurrou. O coração de Sophie se encheu de emoção enquanto ela repousava a cabeça no ombro dele. Sim, ela respondeu, a voz baixa. Uma família. Os lábios de James se curvaram num sorriso terno enquanto sua mão acariciava a nuca de Sophie, os dedos se entrelaçando suavemente em seus cabelos. Eu prometo que vou proteger vocês dois, ele murmurou. Vou dar tudo o que vocês precisarem, tudo o que quiserem, sempre. Os olhos de Sophie arderam com lágrimas, enquanto seus dedos se agarravam ao tecido da camisa dele. Você já nos deu tudo, ela sussurrou. Já nos deu tudo o que poderíamos sonhar. A mão de James deslizou pelas costas dela, e seus lábios roçaram suavemente a têmpora de Sophie. E eu vou passar o resto da minha vida te mostrando isso, ele prometeu, a voz baixa e cheia de emoção. O coração de Sophie derreteu quando o olhar de James se voltou para o bebê deles. A pequena mão do filho se fechou instintivamente em torno do dedo de James, e ele prendeu a respiração ao beijar o topo da cabeça do menino. Vocês são o meu maior presente, James sussurrou. Os dois. O coração de Sophie disparou quando James levantou o olhar para ela, os olhos escuros e ternos, cheios de uma intensidade silenciosa. Eu te amo, Sophie, ele disse suavemente. O sorriso de Sophie tremeu enquanto sua mão acariciava o rosto dele. Eu também te amo, ela sussurrou. Os olhos de James se suavizaram ainda mais enquanto ele se inclinava, selando seus lábios nos dela, em um beijo profundo e demorado. O som da respiração suave do bebê preenchia o quarto enquanto James envolvia Sophie com o braço protegendo-a. E enquanto Sophie repousava a cabeça no ombro dele, com o filho aninhado entre eles, ela soube, com uma certeza tranquila, que aquele era apenas o começo de uma vida inteira de amor, devoção e alegria silenciosa.